E aí, galera, beleza pura? Começando mais um vídeo aqui no canal da Hightorque, tudo sobre carros e mecânica, aqui na oficina mais tecnológica do Brasil. Meus amigos, e a modificação continua rolando, aperfeiçoamento, a gente vai ganhar mais 3 novos postos de trabalho aqui, mais 3 novos leitos aí para receber os pacientes que querem aquele cuidado diferenciado da nossa equipe avançada de diagnóstico e manutenção. É, porque reparação é os meus. É isso aí, meus amigos. Brincadeira, viu, pessoal? Ó, o que que um mecânico faz? Ele faz a manutenção, ele faz diagnóstico e ele faz a reparação. Então, o mecânico, ele é o profissional que executa tudo isso. Limitar o mecânico por um simples reparador é rebaixar o cara. E tem gente que acha bonito, acha bacana encher a boca para poder falar reparador. Numa boa, se me chamar de reparador, né, Abinho? Vai perder um amigo. E olha que eu vou te falar para vocês, cara. Mas perder um amigo não, para ser meu amigo você tem que ser muito caveira. Vai perder o coleguismo, não é, chefe? Não é qualquer um que a gente faz amizade, não. Que não, rapaz. O autista é bem. É bem. Sabe, o meu amigo, para você poder entrar, na, passar na peneira, meu amigo. Vou dizer para você, hein. Não vamos aprofundar muito não, senão o YouTube bloqueia meu canal. Olha só essa belezinha que tá aqui no elevador, pessoal. Um Passat variante. Passat ou Passat? Tá. Carrão, turbo, 2009, 2010. O dono já gastou, vamos dizer assim, mais que a metade do valor que o carro vale. Do que ele pagou. E ele gosta de cuidar do carro e tá fazendo. O carro fica pronto, para de acender a luz de injeção, roda uns dias, puf, bicho, outra coisa. Esse carro ficou parado muito tempo, quase 6 anos parado, andava assim muito pouco. Então tem muita coisa que envelheceu, né? Vamos dizer assim, que deu BO e vai começar a manifestar agora. Quer um exemplo disso? O carro tava pronto, andando bem, sem acender a luz de injeção, encontramos um monte de curto-circuito. É um carro blindado, né? Encontramos várias coisas, mas depois que anda um pouquinho, foi nem uma semana direito, a válvula de controle de pressão do turbo, olha aí, o carro não pressuriza, essa danadinha aqui, ó. Aquele negócio que acontece com os THP, acontece também aqui com esse carro depois de um tempo. Então rasga essa membrana, o turbo não consegue encher o motor, né? Porque afinal de contas você perde pressão no turbo. Então, não tem jeito. Beleza? E aqui, galera, olha que interessante. Esse aqui é um Renault Logan que tá com 400 e tralalá mil quilômetros. Roda no sistema de aplicativo em Curitiba e veio fazer a manutenção aqui com a gente. Eu aconselhei o dono do carro a não gastar muito dinheiro nele. Por quê? Ele tá pensando, inclusive, em vender. Então, se vai vender, não vale a pena, porque quem compra o carro usado geralmente não valoriza isso. Então, acho melhor ele vender o carro do jeito que está e tira o valor da manutenção no custo do carro. Mas interessante aqui é que esse motor 4 cilindros da Renault, ele é valentão. Ele é valentão e está rodando no GNV há anos. Então, milhares e milhares de quilômetros no GNV e agora ele está com 400 e tralalá. Ele está fraco, esse motor está fraco, está indicando que ele tem algum problema sério, mesmo no combustível original. Então, depois a gente vai tentar descobrir, ver o que está acontecendo, por que ele está fraco desse jeito, a gente suspeita de alguma coisa aqui, mas vamos deixar depois para a gente pegar o nosso scanner e o boroscópio, colocar no bichão e ver o que está acontecendo. Que interessante, hein? Ô Gabriel, você pode aparecer no vídeo? Você permite que grave e apareça? Sim. Eu não assinei, não tenho contrato de imagem, né? Aqui, ó, galera, olha o tamanho desse cara. Brincadeira, hein? Beleza. A história do Gabriel é o seguinte, é parecido com esse malhamento aqui também, ó. Galera, é o que que acontece? Quem quer faz acontecer, né? Tem gente que fica, ai, queria uma oportunidade, queria isso e aquilo, lá, lá, lá. Aí ele vem pra cá, a primeira coisa que a gente faz é desanimar o cara. Chefe, aqui salário é baixo, não tem dinheiro. No início você vai ter que se virar, arrumar um lugar pra você poder morar. Pagar seu aluguel, que não é fácil. O Binho era um que deslocava quantos quilômetros por dia antes? Até 140. Agora ficou mais fácil, né? Agora é? Agora 184. 184 quilômetros que ele roda por dia. Dá pra você? Você dá? Não. Aí o que acontece?
A gente busca pessoas que realmente interessem por isso. Tem outro cara que roda muito aqui. Você roda quantos quilômetros já? Tá dando 60 agora. 60 km por dia. Isso há quantos anos? Não, mais de 5 anos. Vai completar 5 esse cinco ano. 5 anos. 5 anos. Ele sempre morou lá perto da fazendinha, aqui em Campinas, na Hortolândia. Ele mora do lado, lá. Ele só não trabalhou de mecânico lá, porque a frota lá é sempre muito nova, não dá muito defeito. Então, o que acontece? Tá rindo aí. Então, galera, é o seguinte. Camarada, saiu esse menino grandão que vocês viram aí, o Gabriel, que tá aqui hoje. Ele veio por causa daquele vídeo que eu fiz no Instagram. Ele veio só de Marília, pertinho de 400 e poucos quilômetros. Lá onde a terra faz a curva. Não, a terra não é plana, né? Mas aí ele veio, o cara tá tão interessado que ele tá pensando em mudar. Tá com 26 anos, a idade que eu aprendi, comecei a aprender mecânica, vai deixar a mãe lá com as irmãs e tudo, ele não é casado, a namorada vai ver final de semana e tal, e ele tá aqui pra ser testado. A gente vai ver, fazer alguns serviços aqui com ele pra poder ver como é que vai ser o desempenho dele. Se for bom, legal, vai ser de boas. Então, galera, cabe a você construir seu futuro. Se você não abrir mão de algumas coisas, você não vai ter outras. Tá bom? Então, vamos ver. Vamos torcer por ele aí. Deixa aqui nos comentários o que você acha. Você acha que ele vai pedir para sair ou vai resistir à pressão? Hightorque, a oficina mais tecnológica do Brasil. Revisão completa CRV original. Fazendo teste aqui também de freios e amortecedores, e já detectamos que os amortecedores da frente, o do lado dianteiro, na verdade direito, está com menos eficiência do que o dianteiro esquerdo. A gente mostra para vocês daqui a pouquinho no relatório. Aqui no nosso Volkswagen Passat cheio de BO, a gente está fazendo então a substituição dessa peça, colocando uma nova, está dando erro nela, e também substituindo essa peça. Onde que eu encontrei isso? Por um preço convidativo, um preço bom, usando peças de linha de montagem. Allparts. Conhece a Allparts? Pois é, parceira nossa aí há anos, desde a época que eu estava lá em BH ainda. Quando fala de carro importado, de carro premium, dá uma olhadinha com a galera da Allparts primeiro, porque aí, ó, eles vão ter para vocês aí as peças de qualidade. Não é peça tabajara, não. Beleza? Peça boa e com preço competitivo. Olha só, nada de peça xinga-xinga. Coisa boa mesmo, beleza? Agora é bater na chave e ver se essas luzes apagam. Vocês observaram aí o teste da suspensão, né, do CRV. O amortecedor dianteiro do lado direito está com menos eficiência. Observando aqui o do lado esquerdo, a gente vê que está tudo estourado aqui a coifa e tal, mas ele tem eficiência ainda. E o do lado, que tomou pau lá, que dá diferença, ele já tem vazamento, galera. Tem vazamento ali, ó. Vou mostrar o detalhe aqui pra vocês. Tem uma iluminação aí, chefe? Só pra poder mostrar pra turma aqui o vazamento aqui, ó. Aqui, galera, olha lá. Olha o óleo. Tá vendo? Tudo melado. Pau. Aí o cara chega, só pega filé, pô. Aí é filé, chefe. Você é tranquilo, aí. Nem tá suando, aí. Aí tá certo. Galera, eu mostrei pra vocês aqui a peça, mas não era desse carro aqui não, do que THP também dá problema. Então eu mostrei a válvula do THP, que também tem na Allparts com preço campeão, tá? Na Allparts também tem. Agora eu vou mostrar pra vocês a original, que vai aqui na joinha. Já tô trazendo aí a nossa peça especial de combate. Quer dizer, então, essa daqui é a original do carro. Essa aí. Dá pra nós, deixa eu trocar. Ah, não, vai, tranquilo. Aí, pessoal, essa daí, ó, que eu mostrei anteriormente, né? Elas são muito parecidas, né, do Peugeot. Sim, parecido. Muito parecido, né? Tecnologia é a mesma, né? Conector, né? Uhum. Legal, vamos resolver essa bagaça. Galera, eu quero aproveitar esse momento para divulgar para vocês um lançamento exclusivo, né? Totalmente grátis, de um curso de mecânica que a gente vai disponibilizar para você. Basta você clicar aqui no link aqui embaixo, se inscrever, que você vai receber um material riquíssimo para você começar a atender os seus clientes, não é isso mesmo? Conversa para boi dormir. Sabe o dia que você vai aprender mecânica online?
Nunca na vida. Você vai só encher a rabeta de exploradores de dinheiro. Mecânica, se você não colocar a mão na massa aqui, chefe, ó, não aprende não. Entendeu? Eu tô observando algumas coisas aí na internet. Cara, tem uns caras adotando aquelas frases de impacto, tipo aqueles... esses coach da vida aí. Aí vem falar, não, porque eu tô espalhando conhecimento, sabe? Isso é pra quê? Gerar os seus militantes. É cabeça vazia, oficina do diabo, né? Galera, para com isso. Quer aprender mecânica? Procura um Senai. Procura uma escola. Pede para entrar numa oficina e aprender colocando a mão na massa. Senão não vai ter jeito, não. Você não vai aprender a fazer PN online. A maioria das pessoas que ficam comprando cursinho online, sabe o que acontece? Ela nem assiste. Entendeu? Então para com esse negócio de cursinho online. Não dá. Tem coisa que vai dar para você poder aprender, outras não. Outras tem que colocar a mão na massa, senão não tem jeito, tá bom? E aí, vem os caras do sucesso, põe roupinha social, é aquela forminha básica, comum, para pegar o quê? Esse pessoal desinformado. Só falta colocar, falar de mecânica na beirada da piscina, com o poste do lado, relógio bacana, para ficar tirando onda, para você poder achar que vai ter o sucesso do cara. Até parece que se o cara tivesse sucesso todo, no lugar dele ficar fazendo cursinho, ele abriu um monte de oficina no Brasil, não é isso mesmo? Pois é, meus amigos, olha, sabe quem dá esses cursos? É quem não conseguiu, de fato, prosperar na oficina. Sacou? Eu quero passar para vocês conteúdo aí, que dá para colocar aí no canal aí, ó, gratuito mesmo. Aí é de grátis mesmo, para vender nada para você depois. Agora, cuidado, até formação de militante tá rolando. Aquele papinho, não, eu quero divulgar o conhecimento, eu não tô nem aí se a pessoa aprender comigo e passar para frente. Conversa para boi dormir. Cuidado, hein? Mexer com o carro através de videozinho online, se fosse bom, eu já teria colocado isso para vocês há muito tempo. Se fosse só para ganhar dinheiro, eu já tinha lançado isso daí, ó. Não, não dá. Sabe por que não dá? Porque não dá. Muito bem, chegamos ao final desse vídeo. A gente falou um pouquinho de ilusão, né, Binho? A galera tá querendo aprender mecânica agora online. Não, quando não é mecânica, eu vou ser gestor 4.0. Gestão. Eu sou foda em gestão, tão foda em gestão, que no lugar de eu abrir uma oficina bem grande, eu vou lá e vou ensinar a pessoa a gestão. Não, não é? É? Tá top. Pior do que isso, meu amigo, só esses motores TSI aqui, ó. No álcool. Só, pior do que isso, só isso. TSI no álcool. Aí, meu amigo, consegue ser pior do que isso. Eu vou te falar que tristeza que é esse negócio de TSI no álcool, né? Mas aí faz parte. Eu preciso muito que vocês continuem. As aulas das minhas filhas já começaram. Material escolar caro a beça. Muito caro, escolinha bilíngue, aquela coisa toda. Para dar educação boa para filho, você tem que gastar dinheiro. E para isso, nada melhor que você contribuir com o meio ambiente e com o meu bolso, utilizando o etanol como combustível. Um abraço e até o próximo vídeo.